as colinas tão distantes. Os Teletubbies vêm brincar. Um, dois, dois, três, quatro. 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 Teletubbies. É hora dos Teletubbies. É hora dos Teletubbies. É hora dos Teletubbies. É hora dos Teletubbies. Tinky Winky, Tinky Winky, Dipsy, Dipsy, La La, La La, Po, Teletubbies, Teletubbies, Dipsy, Oi, Oi, Tinky Winky, Dipsy, La La, Po, Teletubbies. Aonde foram os Teletubbies? Um dia, na terra dos Teletubbies, Po estava comendo sua torradinha gostosa quando ela ouviu um barulho. Brilha, brilha, estrelinha, quero ver você brilhar. Faz de conta que é só minha, só pra ti irei cantar. Brilha, brilha, estrelinha, quero ver você brilhar. De novo. Brilha, brilha, estrelinha, quero ver você brilhar. Faz de conta que é só minha, só pra ti irei cantar. Brilha, brilha, estrelinha, quero ver você brilhar. Lindo! Brilha, brilha, estrelinha, quero ver você brilhar. Faz de conta que é só minha, só pra ti irei cantar. Brilha, brilha, estrelinha, quero ver você brilhar. Mas depois, Po ouviu outro barulho. Era uma música mágica. Oh, música mágica? Oh. Po se perguntou de onde vinha a música mágica. Vem de onde? Oh. A música mágica não vinha de debaixo da mesa. Não vem da mesa? Oh. A música mágica não vinha do lado de fora da janela. Não vem da janela. Thank you.
A música mágica não vinha dos controles. Não vem dos controles. Mas então, Po olhou para cima. Era uma estrela mágica dentro de casa. Estrela! Estrela! Brilha, brilha, estrelinha, quero ver você brilhar. Faz de conta que é só minha, só pra ti irei cantar. Brilha, brilha, estrelinha, quero ver você brilhar. De novo. Brilha, brilha, estrelinha, quero ver você brilhar. Faz de conta que é só minha, só pra ti irei cantar. Brilha, brilha, estrelinha, quero ver você brilhar. Estrela! Po ouviu Tinky Winky, Dipsy e Lala voltando. Oi! Oi, Lala. Oi, Dipsy. Oi, Tinky Winky. Oi, Po. Oi, Po. Po queria mostrar a estrela mágica ao Tinky Winky, ao Dipsy e à Lala. Tinky Winky, Gypsy, Lala. Digo, farol, sei sim. Adoro passear. Olha o farol! Como é alto. Vamos subir lá no farol, crianças?
Hoje a gente vai passear no antigo farol. Vamos subir no farol. Escada. Quanta escada? Está na escada chegando no farol. Está meio alto esse farol. Chegamos. Que aventura. Que lindo aqui em cima. Bandeira do Brasil. Estou adorando o passeio. Olha o bar. O Pão de Açúcar. Olha a Ilha do Tesouro. Olha o bar. Quanto mar! Olha o canhão! Barco. Nossa, como é bom aqui em cima. Agora vamos descer. Desce, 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 desce. Olha lá o nosso farol. Está ficando de noite. O farol tem uma luz. A luz do farol ajuda o barco a navegar. Antigo farol, Fefe. Adoro passear. Olha o farol. Como é alto. Vamos subir lá no farol, crianças? Hoje a gente vai passear no antigo farol. Vamos subir no farol. Escada. Quanta escada? Está na escada chegando no farol. Está meio alto esse farol. Chegamos. Que aventura. Que lindo aqui em cima. Bandeira do Brasil. Estou adorando o passeio. Olha o bar. O Pão de Açúcar. Olha a Ilha do Tesouro. Olha o bar. Quanto mar! Olha o canhão! Barco. Nossa, como é bom aqui em cima. Agora vamos descer. Desce, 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 desce. Olha lá o nosso farol. Está ficando de noite. O farol tem uma luz. A luz do farol ajuda o barco a navegar. Tchau!
É hora de dar tchau. É hora de dar tchau. É hora de dar tchau. Não. Tchau, Tinky Winky. Tchau. Tchau, Gypsy. Tchau. Tchau, Lala. Tchau. Tchau, Po. Tchau, Tinky Winky. Tchau. Tchau, Gypsy. Tchau. Tchau, Lala. Tchau. Tchau, Po. Tchau. O sol está sumindo e os Teletubbies já vão indo. Tchau!
as colinas tão distantes. Os Teletubbies vêm brincar. Um, dois, três, quatro, Teletubbies. Tinky Winky, Tinky Winky, Dipsy, Dipsy, La La, La La, Fo, Teletubbies, Teletubbies, Dipsy, Oi, Oi, Tinky Winky, Dipsy, La La, Fo, Teletubbies. Aonde foram os Teletubbies? Dipsy! Oh, oh. Chapéu do Dipsy! Chapéu do Dipsy! Chapéu do Dipsy! Oh, oh. Chapéu do Dipsy! Oh, oh. Chapéu do Dipsy! Chapéu do Dipsy! Ah, toma, Dipsy! Chapéu do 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 Dipsy! Chapéu, chapéu, chapéu do Dipsy! Chapéu do Dipsy! Chapéu, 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 chapéu do Dipsy! Chapéu do Dipsy! Chapéu, chapéu, chapéu do Dipsy! Chapéu do Dipsy! Chapéu, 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 chapéu do Dipsy! Chapéu do Dipsy! Chapéu do Dipsy! Chapéu, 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 chapéu do Dipsy! Chapéu do Dipsy! Chapéu do Dipsy! Chapéu, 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 chapéu do Dipsy! Chapéu do Dipsy! Chapéu do Dipsy! Chapéu, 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 chapéu do Dipsy! Chapéu do Dipsy! Chapéu, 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 chapéu do Dipsy! Chapéu do Dipsy! Chapéu do Dipsy! Chapéu, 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 chapéu do Dipsy! Chapéu do Dipsy! Chapéu!
Escovar, tá bom? Primeiro tem que escovar. Primeiro a gente passa a raspadeira. Serve pra tirar o pelo velho. Circular. Pra tirar esses pelos velhos aqui. A gente escova pra tirar os pelos e o pó. A gente joga bastante água, pois a gente primeiro joga água nas patas, depois a gente vai devagarzinho jogando pra cima. Depois a gente passa o shampoo nela, pra ela ficar cheirosa. Pegar bem. Depois que ela estiver bem limpinha, a gente joga água. A gente joga água e tira toda a espuma. Daí ela fica prontinha. A estrela já tá bem limpinha. Opa! E... arruma aí pra mim, já. Tá certinho? Mas ó, aí eu puxo, tá bom? Legal? É bem forte. Aí, mais um. Agora que ela tá limpinha, vamos dar um passeio. Vamos passear com a estrela. Mais comer do que passear. Vamos deixar ela comer um pouquinho. Depois a gente passeia mais um pouco. Vamos escovar, tá bom? Primeiro tem que escovar. Primeiro a gente passa a raspadeira. Serve pra tirar o pelo velho. Circular. Pra tirar esses pelos velhos aqui. A gente escova pra tirar os pelos e o pó. A gente joga bastante água, pois a gente primeiro joga água nas patas, depois a gente vai devagarzinho jogando pra cima.
Depois a gente passa o shampoo nela, pra ela ficar cheirosa. Tem que esfregar bem. Depois que ela estiver bem limpinha, a gente joga água. A gente joga água e tira toda a espuma. Daí ela fica prontinha. A estrela já tá bem limpinha. Opa! E... arruma aí pra mim já. Tá certinho? Tá. Aí eu puxo, tá bom. Legal? Bem forte. Aí. Mais um. Agora que ela tá limpinha, vamos dar um passeio. Vamos passear com a estrela. Ela quer mais comer do que passear. Vamos deixar ela comer um pouquinho. Depois a gente passeia mais um pouco. Faz um carinho. Na terra dos Teletubbies, era a hora da esponja macia. Esponja macia! Esponja macia! Esponja macia! A gente quer as esponjas macias, por favor! Tubby, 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 limpa, limpa, limpa.
Quarto. Pés. Pés? Pés. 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 Limpa, limpa, limpa. Limpa, limpa, limpa. Tabi, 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 tabi. Limpa, limpa, limpa. Quinto. Barrigas. Barrigas. Oh, oh. Oh, oh. Ai, barrigas. Agora todos os Teletubbies estão limpinhos. Limpinhos! De dar tchau. É hora de dar tchau. É hora de dar tchau. Tchau, Tinky Winky. Tchau. Tchau, Gypsy. Tchau. Tchau, Lala. Tchau. Tchau, Po. Boo! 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 De novo! É, de novo! De novo! Não! Não! Tchau, Tinky Winky! Tchau! Tchau, Gypsy! Tchau! Tchau, Lala! Tchau, Po. Tchau. O sol está sumindo e os Teletubbies já vão indo. Tchau. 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 Oh.
as colinas tão distantes. Os Teletubbies vêm brincar. Um, dois, três, quatro, quatro. Teletubbies. Teletubbies. É hora dos Teletubbies. Tinky Winky, Tinky Winky, Dipsy, Lá Lá, Lá Fô. Teletubbies, Teletubbies, Dipsy, Oi, Oi, Tinky Winky, Dipsy, Lá Lá Fô. Teletubbies. Aonde foram os Teletubbies? Tinky Winky, Dipsy, Lá Lá, olha, olha. Oi.
Oi! Sabe o que a gente vai fazer hoje? Aula de ginástica olímpica. Faz o aquecimento. De vez em quando a gente dá umas 5 voltas em volta do tablado ou a gente brinca de pega-pega. Mais pescoço, os braços e as pernas. 4, 5. Aí a gente rola, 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 rola. Parada de cabeça é quando a gente coloca as mãos e a cabeça formando um triângulo. Fica aí, tio. Isso. Quer afastar a perninha? Pode afastar. Isso. Pode fechar. Isso. Desceu. A gente fez uma ponte e os outros passaram por baixo. A gente anda na barra, que nem macaco. A gente faz salto afastado, grupado e afastado passado. Tchau! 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 Ah. De novo, de novo! Ginástica olímpica. Oi, bom dia. Bom dia. Primeiro a gente faz o aquecimento. De vez em quando a gente dá umas 5 voltas em volta do tablado ou a gente brinca de pega-pega. Mais pescoço, os braços e as pernas. 4, 5. Aí a gente rola, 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 rola. Isso, agora faz a estrelinha aí. Adeus, estrelinha. Isso, vai. Isso, agora 2 estrelas. E mais uma. A parada de cabeça é quando a gente coloca as mãos e a cabeça formando um triângulo. Fica aí, tio. Isso. Quer afastar a perninha? Pode afastar. Isso. Pode fechar. Isso. Desceu.
A gente fez uma ponte e os outros passaram por baixo. A gente anda na barra que nem macaco. A gente faz salto afastado, grupado e afastado passando. Um dia, na terra dos Teletubbies, Po estava comendo a sua torradinha gostosa quando ouviu um barulho engraçado. Lala tinha ido brincar com a sua bola em casa. A Lala veio brincar com a sua bola em casa. Lali, lali, lá, lá, bola. Oh! Ei! Lala gosta de brincar com a bola em casa. É, Lala gosta de brincar com a bola em casa. É bom? Ui, ui, ui. A bola! Rápido, Po! Ajude Lala a pegar a bola. Rápido, Po! Pegue, pegue, pegue! Bola! Oi! Rápido, Tinky Wink. Ajude Lala e Po a pegarem a bola. Ah, é? Rápido, Tinky Wink. Bola! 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 Gypsy estava dormindo o tempo todo.
Bola! Bola! Rápido, Gypsy. Ajude Lala a pegar a bola. Oi! Bola! Bola! Rápido, Gypsy! Ah, não! Nunu levado! Ah, não! Nunu levado! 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 Olha só, Nunu ajudou a Lala a pegar a bola. Os Teletubbies amam muito o Nunu. Os Teletubbies amam muito o Nunu. É hora de dar tchau. É hora de dar tchau. É hora de dar tchau. Tchau, Tinky Winky. Tchau. Tchau, Gypsy. Tchau. Tchau, Lala. Tchau. Tchau, Po. Tchau, Tinky Winky. Tchau. Tchau, Gypsy. Tchau. Tchau, Lala. Tchau. Tchau, Po. Tchau. O sol está sumindo e os Teletubbies já vão indo. Tchau. Tchau.
Tchau! Tchau!